Oi, galerinha, ele é o Elton Silva, mais um vídeo para vocês, uma dica aqui, né, que vem, eu vejo aí no YouTube aí direto, pessoas com dúvida. Hyundai Tucson 2009, 2.0, 16 válvulas, fazendo barulho na correia, principalmente na primeira partida. Não se sabe se é correia de alternador ou é correia da bomba de direção, né? Então, a minha aqui, quando se esterça também para um lado e para o outro, que força quando chega lá no final que você esterça, chega no final, ela vai gritar também, vai grilhar também a correia, fazer barulho. A minha aqui resolveu, né? Eu vim, tensionei correia, essa correia que é a correia da bomba de direção hidráulica. Folga-se esse parafuso, né? Faça uma alavanca aqui nesse parafuso aqui, né? Bom, com duas pessoas. Eu consegui fazer sozinho aqui, né? Como eu tenho um jogo de catraca, ficou bem melhor. Eu fiz uma alavanca aqui com a chave de roda, né? Tô fazendo aqui só a demonstração com a tesoura, porque a chave de roda eu já guardei. E aí você faça uma alavanca aqui, forçando, tensiona ela e venha e aperta esse parafuso. Beleza. A primeira etapa foi essa. Tensionei a correia da bomba hidráulica. Dei partida no carro, continuou o barulho. Estercei para um lado, para a esquerda, para a direita, o barulho persistiu. O que eu fiz? Vamos tensionar agora a outra correia, porque aqui são duas polias, né? É uma polia que vai lá pro correia do arco do alternador, que eu acho que quem roda ela vai ser essa polia aí que é do ar condicionado, e essa outra poliazinha pequenininha que vem para cá para a bomba. Então acho que se eu não tiver tensionado direito, as duas em conjunto, vai continuar o barulho. Aí você vai agora na próxima etapa. Como não resolveu, eu fui tensionar a correia lá do alternador. Você vem nesse parafuso aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo, tá vendo ele aqui, ó, um parafusinho. Ó, meu dedo lá na cabecinha dele lá, tá ligado, ó. Folga esse parafuso. Folgou ele, você vem em outro bem aqui, ó. Olha ele aqui, tá vendo? Esses dois parafusos aqui, se eu não estiver enganado, é 12, né? São 12 milímetros. Você vem e gira ele sentido horário, que você vai tensionar a correia do alternador. Tensionou a correia do alternador, você volta aqui e aperta esse outro aqui que você tinha folgado. Não deixe ele folgado não. Apertou, liga o carro, faça o teste novamente. No meu caso aqui resolveu. No meu caso aqui parou o barulho. Eu testo para a esquerda, para a direita, até chegar ao curso final. E não faz mais o barulho, né? Ficou filezinho. Com o tempo, pode ser que ela correia, como ela dilata, ela ainda tem o seu tempo de uso, pode ser que volte a fazer barulho. Eu vi muitos aí comentando que tinha que trocar. Já vi até mecânico falando que troca a bomba. Pode ser que né, tenha que trocar também futuramente. Mas como resolveu agora de princípio, eu iria aguardar mais, sei lá, um tempo e ver se voltar a funcionar, fazer barulho. Eu vou tensionar mais aí até, né? E aí futuramente, se continuar, é outra bomba, né? Leva para um especialista, né? Porque eu não sou especialista, sou um curioso. E levo para alguém que entenda, faça os testes tudo certinho. E se for bomba, tem que morrer aí em mais de R$ 1.000. Que uma bomba dessa aqui eu não sei quanto tá custando, mas eu acho que seja bem mais que isso, né? Fica aí a dica, ele é o Elton Silva, mais um vídeo. Gostou? Dá o like, se inscreva no canal para fortalecer a gente aí. Tá publicando mais vídeo para vocês aí. Falou, abração, fique com Deus.